Você sabia que tem muita gente destruindo os próprios dentes enquanto dorme? Isso mesmo. O bruxismo acontece à noite e muita gente só percebe quando já está sentindo dor ou quando o desgaste dos dentes já virou um problema, sério. Mas a boa notícia é que tem como prevenir. Essa aqui é a placa Mil Relaxante. Ela é feita sob medida e protege os seus dentes do atrito, além de evitar as dores de mandíbula, sensibilidade e aquelas dores de cabeça, que o paciente sente quando acorda. Dormir com ela pode significar uma mudança na sua qualidade de vida. Quer saber se você precisa de uma? Me chama aqui no direct com a palavra placa e eu já te explico como funciona.